Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça. Meus filhos, novamente, venho dar a minha mensagem pela boca do meu servo. Sou a mãe da dor e da solidão. Assim como no sábado santo, em que fiquei sozinha, sem o meu filho Jesus, ainda hoje permaneço sendo a mãe da solidão, a mãe que está sempre sozinha, sozinha, na hora da paz, quando tantos me abandonam para assistir os programas de televisão, passear e entreter-se com as outras pessoas, ao invés de me honrarem e me darem a hora que reservei para mim, sozinha, no rosário, que já não é mais rezado pelas famílias e que foi substituído pelos prazeres, diminuindo assim o poder de oração para a salvação das almas, dando a Satanás mais liberdade e mais poder para tentá-las, seduzi-las e levá-las ao pecado, à perdição. Sozinha, nas noites onde não há mais nenhuma alma boa rezando e intercedendo pela humanidade, enquanto esta afunda cada vez mais no lodo do pecado e Satanás emprega todo o seu poder para destruir o mundo. Sozinha, aos sábados, que pedi que consagrassem a mim na oração, e o passam somente em prazeres e divertimentos. Sozinha, sozinha aos domingos, que pedi que consagrassem a oração pela paz e pela conversão dos pecadores, e o passam unicamente nos prazeres
e nos divertimentos, diminuindo assim a força de intercessão pelo mundo, deixando o terreno livre para que Satanás possa atacar e fazer o que ele quiser para destruir a humanidade e levá-la toda à perdição, sozinha, abandonada pelas crianças que já não rezam mais, sozinha, abandonada pela juventude que só pensa em divertimentos, prazeres, namoros indecentes e vícios, sozinha, abandonada pelas famílias que simplesmente aboliram o rosário e introduziram no lugar somente a ganância pelo dinheiro, os prazeres, os programas indecentes e pagãos de televisão e toda sorte de coisas que afastam da oração, consomem o tempo da oração e tornam os corações sempre mais desertos frios, áridos, tíbios e duros, onde a minha graça materna e a bênção de Deus não pode mais descer. Sozinha, abandonada por esta humanidade, que mês após mês, ano após ano, dia após dia, se afastou cada vez mais de mim, da oração, e desprezou todos os meus contínuos chamados à oração e à conversão. Sozinha, em tantos lugares onde eu apareci, chorei e me manifestei, e onde hoje não há mais ninguém rezando, ninguém mais ao meu redor, sendo uma rosa mística de amor, uma chama incessante de amor. Sozinha, abandonada por esta humanidade que se tornou pagã, ateia, e que hoje despreza continuamente os meus chamados à conversão e a voltarem a Deus. Sozinha, abandonada pelos católicos cristãos, pela igreja, que despreza, nega continuamente as minhas aparições, lacrimações e manifestações para salvar os meus filhos, frustrando assim todos os meus esforços maternos para tocar, comover e converter o coração dos meus filhos. Sozinha, abandonada pela humanidade que definitivamente se decidiu e se colocou contra o Senhor e contra mim. Sozinha, acompanhada apenas de meus anjos do céu, consolada por poucas almas eleitas na terra, como a do meu filhinho Marcos, que ainda hoje consolou novamente o meu coração, porque pela manhã estava eu novamente na loja Mariel, contemplando todos os filmes das minhas aparições, todos os rosários e horas de oração que ele fez para mim, e especialmente tocou-me o das lacrimações, número 2 e o número 3, o La Salette 2 e o La Salette 4, que tiraram tantas espadas de dor do meu coração. Sim, filhinho, você consolou novamente o meu coração materno. Anime-se, pois. Anime-se a continuar fazendo estas obras de amor para mim e por mim. Não desista. Pense nas lágrimas que você enxugou e nas espadas de dor que tirou do meu coração e por mim, levante-se. Pegue suas asas quebradas e voe. Continue a voar, por mim, continue em frente, por mim,
continue empunhando a sua espada e combatendo o bom combate. Eu, no céu, te recompensarei e te darei um conhecimento especialíssimo dos meus privilégios, da minha pessoa e do imenso amor que tenho por ti. Avante, filhinho. Obras de amor. Continue sendo alma de obras de amor, que são as almas que eu mais amo. Amor, amor, amor. Continue sendo sempre Marcos, sempre amor. Continue rezando o meu rosário todos os dias. Convertam-se e mudem de vida, para que verdadeiramente a transformação da minha chama de amor aconteça nas suas almas e corações, e o novo mundo da paz e do amor nasça do sim e do coração de vocês. Releiam as mensagens que eu dei em maio de 1996. Desejo que vocês cresçam no amor, busquem o amor, abram os seus corações à minha chama de amor. Rezem o rosário meditado 46, três vezes, pela paz do mundo, pois em breve um grande conflito acontecerá se não houver orações do rosário meditado para impedi-lo. A todos abençoo com amor, de Lourdes, de Pomã, de Lacodoceira e Jacareí.
Conforme já disse, onde quer que um desses objetos santos chegue, ali estarei viva, levando comigo as grandes graças do Senhor. A todos, novamente abençoo, para que sejam felizes, e deixo a minha paz.